Testamos tecnologia de volta. Nesse vídeo vou falar sobre o Apple Music, serviço de streaming de música da Apple. Vou falar as principais vantagens e desvantagens de assinar esse serviço. Vou mostrar para vocês ao longo do vídeo as várias versões do Apple Music: quando você escuta no seu celular, no seu PC e também na sua smart TV. Sim, ele está presente para smart TVs. Primeiro eu vou mostrar as vantagens e depois algumas desvantagens que o aplicativo tem. Começando falando sobre as vantagens. O Apple Music não está preso somente aos produtos Apple, como o iPhone. Você pode sim ouvir o Apple Music em celulares Android. Eu mesmo não tenho iPhone, sou assinante do Apple Music pela Família, e escuto no meu celular Android e também na minha Smart TV, já que hoje eu não tenho nenhuma parede de som e ainda estou planejando aí no futuro ter uma soundbar, mas vai demorar um pouquinho aí no meu planejamento. Então, eu fico escutando música na Smart TV que tem o um aplicativo do Apple Music e ele funciona muito bem nela. Outra vantagem do Apple Music é que ele tem Skill para Alexa. Então, se você tem uma Echo Dot, uma Echo Show, Echo Studio, você pode pedir para tocar as suas músicas favoritas, álbuns favoritos e as suas playlists, só chamando a Alexa e pedindo para ela tocar. Vou mostrar para vocês. Alexa. Toque o álbum Notorious de Duran Duran no Apple Music. Tocando o álbum Notorious Deluxe Edition de Duran Duran no Apple Music. Not, not, então você pode pedir para qualquer dispositivo da linha Echo que você tiver, com assistente Alexa, para ela tocar as suas músicas favoritas no Apple Music. Isso ajuda bastante para quem não tem aparelho de som. Como eu falei, eu não tenho, então hoje eu escuto música nela, no celular e na TV. E falando em ouvir e assistir, o Apple Music na Smart TV, você quer saber para quais sistemas ele está disponível, não é? Então vou falar agora. Smart TVs da Samsung que tem o um sistema Tizen, Smart TVs da LG que usam o um sistema webOS, Smart TVs da Sempre, TCL, AOC, que tem o um sistema Roku ou os dispositivos Roku Express HD e 4K. As Smart TVs das marcas TCL, Aiva, entre outras, com o sistema Google ou Android TV, não tem o aplicativo do Apple Music para você instalar. Porém, você pode ouvir as músicas através da função Chromecast embutido. Você envia do seu celular para essa Smart TV. Essa imagem que vocês estão vendo é do aplicativo Apple Music versão para Smart TVs. Eu escolhi mostrar com ele porque ele fica de tela cheia. Então é melhor para vocês entenderem como o aplicativo é organizado. Mas ainda vou mostrar a versão de PC, porque tem uma funcionalidade que só funciona lá, muito interessante. E também a versão de celular, porque eu sei que a maioria das pessoas que escutam músicas é no celular. Porém, tudo que vocês verem aqui na versão de Smart TV funciona no PC e no celular também. E uma das principais vantagens que me trouxeram para ser um assinante do Apple Music saindo de uma assinatura de anos do Spotify. É o algoritmo que entende o gosto musical. Realmente o Apple Music indica coisas que você vai gostar e ele vai aprendendo o seu gosto de acordo com o que você escuta. Aqui na tela de início, por exemplo, tem aqui ó, mais relevantes para você, feito para você. Ele cria ali ó, estação de Jaciel Carvalho. O que que ele coloca ali dentro? Meus artistas favoritos que eu sempre escuto ou que eu coloquei nos favoritos. As músicas que eu mais escutei, sendo assinante do aplicativo, ele deixa ali dentro. E se eu clicar para ouvir, ele tem certeza que eu vou gostar. E realmente, eu escuto essa estação de vez em quando. Só tem coisa que eu gosto. Aqui do lado, ele recomendou uma lista ali com o cantor Julio Iglesias e artistas similares. Por exemplo, tá aparecendo na foto ali o Roberto Carlos. E em cima, se eu não estiver enganado, é o Demi Rousseau, cantor grego. E realmente, são artistas parecidos. Ali foi porque a minha mãe, ela tem uma Alexa. E ela pede para ela tocar alguns artistas para ouvir todo dia. E ela escuta muito Julio Iglesias. Então, ele recomendou. Se você gosta de Julio Iglesias... Você gosta de Roberto Carlos e vai gostar de Demi Rousseau. Aqui do lado ele traz um lançamento de um single da cantora Eliane Silva, cantora gospel. Eu escuto música gospel no Apple Music, então ele vai recomendar quando tiver novidades. Aqui uma playlist com artistas misturados que o Apple Music sabe que eu vou gostar, porque eu já escutei em algum momento. Por exemplo, Carly Simon eu gosto, Guilherme Arantes eu gosto, Claudio Nucci, cantor de MPB, que foi vocalista do Boca Livre, também gosto, Tim Maia também gosto. Loboy está aparecendo ali, escuto muito. Então realmente ele acerta demais no algoritmo e essa é uma das grandes vantagens do Apple Music Aqui um outro lançamento de J-Pop, eu escuto muito J-Pop, que o pessoal chama de City Pop, então ele vai recomendar também Fatima Guedes de MPB, eu escuto bastante os discos dela OMG, uma das minhas bandas favoritas, está nos favoritos aqui do Apple Music Então ele vai sempre recomendar de acordo com o que você mais escuta e o que você favorita essa playlist aqui Descobertas, ele cria de acordo com o que eu acabei curtindo, que ele me recomendou para ouvir, de acordo com os artistas que ele viu que eu estava ouvindo e eu acabei curtindo. Então ele coloca aqui dentro do Descobertas, porque eu descobri com a recomendação dele. Uma das minhas áreas favoritas do Apple Music é essa aqui, ó, Reproduções recentes. Aqui vão aparecer os últimos álbuns ou EPs ou single que eu ouvi no aplicativo. Vocês lembram que eu pedi para Alexa tocar o álbum Notorious do Duran Duran? Olha, aparecendo aqui, foi porque eu pedi para ela tocar. Ainda nessa lista de reproduções recentes, tem uma outra grande vantagem que eu só vi no Apple Music. Vocês estão vendo esses dois primeiros álbuns aqui? Um do The Cure e outro do Def Leppard. Observem na capa que no canto inferior tem um ícone de uma câmerazinha. Isso aqui é um álbum visual. Eu vou explicar. Por exemplo, vou entrar aqui no novo álbum do Alipa o Radical Optimism. Se eu entrar aqui, ele é um álbum de música. Então, aqui tem a lista de músicas desse álbum. E aí, eu vou mostrar aqui embaixo ó, que você pode ver os videoclips dos singles dos álbuns. Sim, o Apple Music tem videoclips. Se eu clicar aqui em qualquer um, eu vou poder assistir. E aí está a diferença entre álbum de música. E aqui álbum visual. O álbum visual é praticamente um DVD de show. Vou entrar aqui no álbum do The Cure e aqui você vê que do lado da música tem uma telinha de TV. Isso significa que aqui o conteúdo é de vídeo. Vou clicar aqui e ele vai carregar o primeiro vídeo desse show e eu posso assistir o show todinho na sequência, porque é um álbum ao vivo. Vou entrar no Def Leppard também para mostrar para vocês aqui. Vou clicar em cima dessa música. E ele vai carregar aí. Esse trecho do show e eu posso assistir tudo. Então, esse é um dos grandes diferenciais e vantagens do Apple Music. Além dos álbuns de música, ele tem também álbuns em vídeo e os videoclipes dos artistas. Uma outra vantagem que me fez tomar a decisão de assinar o Apple Music são as letras das músicas e a forma como elas são mostradas na tela. Vocês podem ver que a capa do álbum fica grande, não é como outros aplicativos que deixam ela bem pequenininha. E a letra da música, ela fica passando enquanto o artista está cantando. Então você consegue entender a letra, você consegue cantar junto, você consegue entender o que está sendo cantado. Vou mostrar um textinho para vocês. Então, isso aqui funciona dessa forma na TV, no celular e no PC também. Eu achei que é a melhor forma como o álbum é mostrado e a letra da música também. Muitas das capas de álbuns no Apple Music ganharam vida através de animações. Lembra quando comprávamos vinis ou CDs e ficávamos olhando a capa e o encarte enquanto ouvíamos as músicas? Eu fico entrando na discografia dos meus artistas favoritos só para ver qual animação a capa de um disco específico ganhou. E isso funciona na versão de celular, de PC e de Smart TV também. Aqui uma lista recomendando artistas de MPB, porque eu escuto muito MPB mesmo. Aqui ó, recomendando o Guilherme Arantes, gosto. Ó, seu Valença, gosto. MPB dos anos 70, também gosto de muitos álbuns daquela década. Ó, voltando aqui na lista de reproduções recentes, vamos aqui até o final. que Vai aparecer aqui ó, esse álbum do Ray Caniff, que minha mãe pediu para ouvir na Alexa. E aí, voltando aqui embaixo ó, ele fala assim ó, mais desse tipo, o essencial de Ray Caniff. Então ele vai recomendar outros álbuns do Ray Caniff ou... Albos parecidos de outros artistas ou coletâneas de música estilo do Ray Então ela ouviu e o Apple Music pensou: bom, se ele ouviu isso daqui, ele deve gostar desses outros aqui. E aí, geralmente, se a pessoa for ouvir, ela gosta mesmo, que é parecido. Aqui no Feito Pra Você, o Apple Music criou várias playlists temáticas para mim. Por exemplo, a Tio eu já falei, mas tem ali a linha Descobertas, são as músicas que eu cliquei para ouvir das recomendações que o Apple Music me trouxe. Então ele coloca como se eu descobri aqui dentro, dentro dessa playlist. A Mix Amigos são as minhas músicas que eu mais escuto e as dos meus amigos do meu plano Família. Então as nossas músicas ficam misturadas todas aqui dentro. A Mix Alta Rotação são as músicas que eu mais escuto. Aquelas que eu escuto todos os dias, por exemplo, estarão dentro dessa playlist e fica fácil de eu voltar nelas por aqui. Aqui Recomendação de J-Pop dos anos 90, realmente J-Pop, que o pessoal conhece como City Pop. Eu escuto muita coisa, algo dos anos 70, mas principalmente anos 80, 90 e até hoje, década de 2020, eu escuto muito. Então sempre vai recomendar para mim, como eu falei, o algoritmo do Apple Music, ele aprende muito bem o que você gosta. Aqui uma lista de novos lançamentos, podem ser álbuns, podem ser EPs, podem ser singles, de acordo com os estilos musicais que você escuta ou os artistas. Ele vai colocar algo parecido que é lançamento. Utilize a lupinha para pesquisar seu artista favorito, álbuns, músicas, videoclipes, álbuns visuais. Vou mostrar aqui para vocês como é o perfil de um artista. Eu pesquisei por uma banda dos anos 80 que eu gosto muito, Heaven Seventeen. Então, quando você entra no perfil do artista e clica na estrelinha, você adiciona ele aos favoritos para não perder ele de vista. Logo abaixo tem as músicas populares, ou seja, as mais escutadas, as mais famosas do artista. Logo abaixo tem a lista de álbuns, e aí você navega pelos álbuns do artista para escolher aquele que você mais quer ouvir. Logo abaixo aparece a lista dos videoclips do artista, é só clicar para você assistir tanto no celular, no PC ou na sua smart TV. Na lista de baixo tem os singles e EPs que o artista lançou, e mais embaixo tem a lista de álbuns ao vivo, caso aquele artista tenha gravado algum álbum ao vivo. Tem também as coletâneas lançadas, por exemplo aquelas de grandes sucessos. E lá embaixo, Maria, que eu gosto muito, artistas semelhantes. Por exemplo, você gosta de uma banda, lá embaixo ele vai recomendar outras bandas, cantores, cantoras parecidas com aquela banda que você gosta. E você vai conhecendo coisas novas. E eu acabei de ouvir o um álbum do Heaven Seventeen que eu mostrei para vocês o perfil e ele me recomendou aqui já outros álbuns de bandas muito bem parecidas com eles. Então realmente esse algoritmo do Apple Music é muito bom. Aqui embaixo eu tenho essa lista, ó, seus amigos estão ouvindo. Então são as pessoas que fazem parte do meu plano família. Eu posso ver o que eles estão ouvindo, eles também podem ver o que eu ando escutando na lista de álbuns recentes. Outra vantagem, função replay, é uma retrospectiva. Só que no Apple Music você não precisa esperar o final do ano para saber a sua retrospectiva, não. Você pode acessar quando quiser, inclusive de anos anteriores. Por exemplo, vocês viram que eu sou assinante do Apple Music desde 2021, então eu consigo acessar a retrospectiva daquele ano, consigo acessar a de 22, 23 e a de 24 para ver como ela já está e voltar a escutar músicas que, que talvez eu possa nem me lembrar que eu tinha escutado bastante nos anos anteriores. E isso daqui também no final do ano ele vai criar um videozinho automático para você compartilhar nas suas redes sociais. Então também achei uma grande vantagem do Apple Music. Essa função Replay. Na área Biblioteca você vai encontrar tudo organizado em relação ao que você curtiu ou que você comprou. Sim, dá para comprar músicas, vídeos e shows no Apple Music, já vou explicar como. Aqui no Adicionados recentemente é tudo que você curtiu. No Playlists você acessa todas as playlists que você criou, dos mais variados temas. Artistas, todos aqueles que você colocou no Favoritos, você vai conseguir acessar nessa área. Os perfis dos artistas para ver os álbuns. Os clipes. Tem aqui a área de álbuns. Os que você curtiu ou comprou aparecem aqui organizados. Vai ter também uma área só das músicas que você clicou no curtir. Vai aparecer com mais estrelinha do lado. Ou as que você comprou também aparecerão aqui. E por último tem a área de videoclips, Os videoclipes que você comprou e os videoclipes que você curtiu. Você vai conseguir achar todos organizados nessa área aqui e você pode ver que em organização o Apple Music está de parabéns o sistema é muito organizado mais uma vantagem o Apple Music de todos os aplicativos de streaming de música que eu testei até o momento é o único que permite a criação de playlists com músicas ou vídeos diretamente da sua TV pode ser que você esteja assistindo esse vídeo no futuro e algum outro aplicativo rival de mercado do Apple Music já tenha atualizado e permitido essa função. Mas vocês estão vendo aí na tela, eu criando uma playlist nova a partir da TV. Vou dar o nome aqui de pop 2020, colocando músicas pop da década de 2020. E vou adicionar aqui, por exemplo, duas músicas para vocês verem como funciona. Adicionei uma lida do Ali, vou adicionar à playlist. Vou pegar aqui uma música da Sabina Carpenter, cantora pop que está em alta no momento. Vou adicionar aqui um sucesso atual dela, a música expresso. Aperto e seguro com o controle. Adicionar a playlist vou ali nas recentes, ó, Pop 2020. Clico nela. E vai adicionar essa música à playlist. Ó, adicionado à playlist. E aí eu vou lá na biblioteca Playlists e navego nas minhas playlists até encontrar essa que eu acabei de criar. E apareceu aqui, ó. Pop 2020. Eu vou acessar. E as duas músicas que eu coloquei, vocês viram aí eu colocando, estão aqui na playlist e eu posso já reproduzir. Agora vocês estão vendo a versão de PC do aplicativo Apple Music. Vocês podem ver que a aparência dele é praticamente idêntica à versão para smart TVs. Só que eu entrei aqui na versão de PC para mostrar para vocês outras duas vantagens que você só consegue fazer acessando a versão de PC do Apple Music. Então vamos lá! Vantagem número 11: O Apple Music permite que você compre álbuns, músicas avulsas, singles, EPs, videoclips e os álbuns visuais, que são os shows em vídeo como DVDs que eu já mostrei nesse vídeo. E você consegue fazer isso através do Apple Music no PC ou se você tiver algum equipamento Apple, como o iPhone ou a Apple TV, que é uma TV box que você instala na sua TV. Eu vou clicar em cima desse álbum aqui, por exemplo, com o botão direito. E vou aqui na Mostrar na iTunes Store, que é a loja de músicas da Apple. Carregando a página, ele me mostra aqui ó, o álbum Kaleidoscope World do Single Out por exemplo. Para eu comprar, está custando 19,90 Se eu clicar aqui no botão e vai pedir para eu confirmar os meus dados para concluir a compra. Você está vendo aqui do lado aparecendo a lista de músicas, e do lado aqui de cada música aparece o preço dela à bolsa. Caso você não queira comprar o álbum completo. Apenas as músicas que você gosta. Se você quiser comprar videoclips ou álbuns visuais do artista, por exemplo, clique aqui em cima do nome do artista e ele vai carregar a página desse artista dentro da área iTunes Store, no Apple Music. Então aqui tem os álbuns, os EPs e você pode ver que aparecem os valores embaixo. Aqui só as músicas avulsas, os videoclips e os videoclips são bem baratos, R$2,90. Às vezes custam 3,90 dependendo do artista eu compro muito videoclipe. Eu cresci assistindo videoclipe na MTV. Então eu gosto de videoclipe. E geralmente eu compro muito aqui dentro do Apple Music. Vamos pegar um álbum visual como exemplo. Clicando com o botão direito. Mostrar na iTunes Store. E ele me leva diretamente para a página de compra desse álbum visual. Por exemplo, que esse do The Cure está custando R$29,90. Então estou comprando esse show em vídeo. Inclusive eu posso comprar a VU só R$2,90 cada música em vídeo desse show. Então, eu acho isso aqui uma grande vantagem do Apple Music em relação aos outros aplicativos. Porque muita gente gosta de colecionar música, colecionava vinil, CD, DVD, Blu-ray. E depois, do fim da fabricação e comercialização desses produtos no Brasil, comprar no Apple Music é a forma que você tem como comprar e ter para você. Um álbum, um videoclipe, um álbum visual. Pode acabar saindo do catálogo do Apple Music no futuro, mas se você comprou, você vai sempre ter acesso. Mesmo que você cancele a assinatura do Apple Music, você tem acesso ao que você comprou. Eu vou mostrar para vocês alguns álbuns que não estão nos aplicativos de streaming hoje em dia, que aqui em casa o pessoal gosta de ouvir, ou eu ou os meus pais. Então, eu peguei os CDs deles, os meus e vinil também, copiei para o PC as músicas e depois só joguei da pastinha para dentro da biblioteca do Apple Music através do Apple Music de PC. O que, que ele faz depois disso? Ele envia para a nuvem. E como isso fica na nuvem, eu posso escutar as músicas que eu adicionei na biblioteca, tanto no PC, como no aplicativo Apple Music do celular, como no aplicativo Apple Music de TV. Isso nenhum outro aplicativo de streaming faz. E é outra grande vantagem do Apple Music que me fez mudar para ele. Vantagem número 13: sabe o Shazam, aquele aplicativo de reconhecer uma música que está tocando por perto? A Apple é dona daquele aplicativo. Então, se você vincular sua conta Apple Music nele, ele cria automaticamente uma playlist com as músicas que você reconheceu com o Shazam, ficando fácil de ouvir todas elas na sequência depois. Basta ir na área de playlists no Apple Music e procurar a playlist que tem o nome Faixas do Shazam. As músicas que você identificou estarão dentro dessa playlist para você ouvir quando quiser. Agora eu vou falar a primeira desvantagem em assinar o Apple Music, que é em relação à conectividade. Você está vendo a reprodução de uma música aqui na versão de celular Android do aplicativo, aparece esse ícone de cast. Quem manda vídeo do YouTube para TV, ou usou um Chromecast, ou TV com sistema Google já conhece. Ele envia o conteúdo do celular, pode ser vídeo ou música para outros equipamentos. Porém, na versão Android do Apple Music, ele só funcionará com o Chromecast ou Smart TV com sistema Android ou Google TV. Não dá para enviar a música para ser tocada em um dispositivo Echo, por exemplo, e você não consegue controlar por aqui se o Apple Music estiver tocando em outro dispositivo, como TV ou PC, por exemplo. Eles não se conversam. O Spotify, por exemplo, faz isso muito bem com a função Spotify Connect, reconhecendo qualquer dispositivo compatível que estiver na sua rede Wi-Fi. Envia a música para tocar neles e controla tudo pelo app. Na versão de PC você até encontra a função AirPlay, que é um protocolo de conectividade da Apple compatível com os dispositivos dela e com smart TVs parceiras, LG, Samsung e Roku. Eu tentei enviar uma música para a TV da LG e apareceu esse erro que vocês estão vendo no exemplo. Então, a questão de conectividade é algo que a Apple precisa melhorar na versão Android do seu aplicativo. Outra desvantagem é a falta do Apple Music nos sistemas de TV baseados em Android, como outros dispositivos Fire TV e Smart TVs com o sistema Google TV. No Fire TV, você consegue ouvir músicas do Apple Music na tela, pedindo através do botão Alexa no controle remoto. E na Google TV, você pode enviar músicas para a tela da TV usando a função Chromecast. Porém, não tem acesso ao sistema do aplicativo, pesquisa ou área de vídeos. Isso acontece porque a Apple é rival de mercado da Google e da Amazon, fabricante do Fire TV. Apesar que o aplicativo de filmes e séries Apple TV está presente nos dois sistemas, porém, sem a área de loja de aluguéis e compras de filmes. Agora que você assistiu o vídeo, eu vou pedir para você clicar no botão de curtir, porque isso ajuda com que esse vídeo chegue a mais pessoas que também têm interesse nesse tipo de assunto. Deixe um comentário nesse vídeo se você gostou do Apple Music e se você tem interesse de assinar esse serviço, ou se você prefere algum concorrente dele, como Spotify, Deezer, Tidal, Qobuz, entre outros. Se não for inscrito, inscreva-se no canal e clique no sininho, marcando a opção todas, para toda vez que sair um vídeo novo você for avisado do lançamento do novo vídeo. E agora eu vou deixar vocês com outro vídeo recomendado aqui do canal Testamos Tecnologia. Vou ficando por aqui e até o próximo vídeo.